Raceway for a two-day test. We race here in the Nationwide Series in about 3 weeks. The rules allow us this year in the 2013 season to test twice as a company at racetracks that we race at. A gente está aqui em Darlington, que é o nosso treino, é a nossa que a gente escolheu para treinar. A gente tem direito a 2 dias, toda a Nationwide tem direito a 2 dias, 2 pistas diferentes. E quem é novato, rookie, a gente tem direito a mais uma pista. Então, eu e o Carl Larson, a equipe decidiu vir para cá, então é só eu e ele. O Justin, obviamente, não é rookie, ele não está aqui. E Darlington é uma das pistas mais difíceis do ano. Realmente que famosa, que é difícil você sair daqui sem uma marca na lateral direita. Então tem muita manhãzinha, tem muita coisa para aprender aqui. E foi por isso que eu trouxe o Todd Bodine, que ele é um cara bem experiente nessa pista, para me dar uns toques, para ver se eu ganho alguns décimos a mais aqui. Então vai ser bom esses 2 dias, é importante pra gente está precisando de desenvolver mais e conhecer mais o carro, então acho que vai ser bom. Lunch and interviews and so on and so forth, and we'll make a bigger swing at it here. Seth, I want to check these out pretty good here, see if we can get a handle on that right front camera where if we're not careful, we're going to wear out everything we got before we get going. Thank you.
I said, no, I'm dead.